Dropshipping é um campo de batalha criativo com muitos concorrentes, produto e fornecedores. Como dropshipper, você confia metade das suas operações na sua plataforma de fulfillment, mas a outra metade, suas estratégias de marketing, é toda por sua conta. Então, como você faz o marketing do seu negócio de dropshipping de um jeito que se destaque, hein? Como criar uma vantagem competitiva e deixar uma impressão duradoura nos seus clientes? Neste vídeo, vou te mostrar 7 principais estratégias de marketing para dropshipping, com passos práticos para cada uma. Então, fique ligado, dê um like e se inscreva e vamos começar a sua jornada para o sucesso no dropshipping. Vamos nessa! Customize suas descrições de produtos para capturar a atenção de seus clientes rapidamente, assumindo que eles têm um tempo de atenção curto e podem só dar uma olhada rápida no texto. Evite muitas palavras para manter o interesse deles. Comece com um gancho, sendo claro, conciso e fácil de entender. Para escrever uma descrição de produto que gera vendas, foque em 3 aspectos: benefícios, características e visuais. Em cada categoria, inclua palavras-chave relevantes para otimizar sua listagem de produtos para SEO. Use termos que potenciais clientes geralmente procuram para aumentar suas chances de aparecer na primeira página dos resultados de busca. No começo de 2024, o Brasil tem aproximadamente 144 milhões de usuários ativos em redes sociais, representando cerca de 66,3% da população. As principais plataformas incluem YouTube, com 144 milhões de usuários, Instagram, com 134,6 milhões de usuários, e o TikTok, com 98,59 milhões de usuários, com 18 anos ou mais. O uso das redes sociais continua crescendo, com aumentos significativos no alcance de anúncios em plataformas como Instagram e TikTok no último ano. Então, aproveite, pegue um pedaço desse bolo, entre na festa e comece a promover o seu negócio por aí. Crie anúncios de vídeos de produtos atraentes com no máximo 1 minuto. Use posts, story, reels, comunidades e grupos. Desenhe layouts que se destacam e chamam a atenção. O mais importante, estabeleça um CTA claro e urgente como compre agora. Adicione ao carrinho e não perca o desconto. E-mail e SMS são 2 dos canais mais eficazes e acessíveis para o marketing de dropshipping. Eles permitem que você se comunique com os clientes de forma direta, pessoal e oportuna, oferecendo um ROI excepcional. Aqui estão algumas dicas. Construa sua lista de e-mails através de formulários de inscrição ou páginas de captura. Segmente sua lista de e-mails por categorias como níveis de engajamento e demografia. Depois adapte suas campanhas de acordo. Otimize suas campanhas de e-mail e SMS, testando a aparência delas em dispositivos móveis e desktops. Depois monitore e melhore com base nos resultados. Blogar permite que você posicione a sua loja de dropshipping como um recurso útil na indústria. Quando otimizado para os motores de busca, o blog pode manter a sua marca em destaque e aumentar sua classificação no SEO. Siga estas dicas. Escreva guias educacionais ou tutoriais sobre seus produtos, abordando pontos de dor comuns. Mostre avaliações dos produtos para aumentar a credibilidade e construir confiança. Inclua palavras-chave relevantes para aumentar a visibilidade. Obter avaliações positivas dos clientes deve ser uma prioridade na sua estratégia de marketing de dropship. Quando você adiciona avaliações de clientes ao seu site, elas cumprem vários propósitos cruciais. A. Construa confiança e credibilidade com seus potenciais compradores. B.
aumente as conversões e vendas mostrando prova social. C. Melhore o seu ranking de SEO fornecendo conteúdo gerado pelo usuário. E D. Colete feedback e insight para melhorar seus produtos e serviços. Em vez de esperar que os clientes deixem feedback, tome medidas proativas. Peça avaliações aos clientes satisfeitos rapidamente. Clientes felizes geralmente estão dispostos a fornecer feedback positivo. Embuta links de avaliações estrategicamente no seu site, nos e-mails, na página de checkout para incentivar o feedback. Interaja com as avaliações, mostrando apreço pelo feedback positivo e lidando com as avaliações negativas de forma profissional e pública. Isso demonstra o seu compromisso e com a satisfação do cliente e constrói confiança. O marketing de influenciadores é altamente eficaz para promover produtos porque os influenciadores já estabeleceram confiança com seus seguidores. Essa confiança leva a recomendações autênticas e direcionadas, gerando engajamento significativo e taxas de conversão. Existem vários tipos de influenciadores e escolher o certo para sua marca depende do seu nicho, demografia, do público e orçamento. Negociar com sabedoria é crucial. Selecionar influenciador certo pode abrir portas para um mundo de oportunidades para sua marca. O retargeting é uma estratégia de marketing poderosa que foca em potenciais clientes que já demonstraram interesse nos seus produtos. Essa abordagem otimiza o seu orçamento de publicidade ao direcionar um público já quente, levando um ROI mais alto e reduzindo as taxas de abandono de carrinho. Como implementar o retargeting? Facebook e Instagram. Use o Facebook Pixel para rastrear visitantes e criar públicos personalizados para anúncios de retargeting. Direcione usuários que interagem com o seu site ou produtos. O email marketing. Segmente sua lista de e-mails com base no comportamento do usuário. Por exemplo, carrinhos abandonados, compras anteriores. Envie e-mails de follow-up personalizados e configure fluxos de trabalho automáticos para reengajar os visitantes. O SMS Marketing. Colete números de telefone através de opt-in e envie mensagens de SMS personalizados. Use SMS para lembrar sobre carrinhos abandonados, oferecer descontos ou notificar sobre reposições. Otimização do site. Implante pop-ups ou ofertas especiais para visitantes que retornam para incentivar visitas e compras repetidas. Como mencionei no começo deste vídeo, no dropshipping você geralmente cuida de metade das operações sozinho, como marketing, enquanto a outra metade é gerenciada pelo seu fornecedor. O marketing é um campo enorme com novas estratégias e tendências surgindo o tempo todo. Mas escolher a plataforma de dropshipping certa pode realmente fazer a diferença e facilitar o seu trabalho. Se você está procurando um fornecedor de dropshipping confiável e fácil de trabalhar, deixe-me te apresentar a Will. A Will é uma plataforma de fulfillment de dropshipping completa. Eles têm essa página incrível chamada Produtos Will, onde você pode procurar e encontrar qualquer produto que quiser. Basta ir até www.will.com para explorar nosso catálogo de 1 milhão de produtos vencedores. A Will também cuida de tudo, desde processar os seus pedidos automaticamente até conseguir os menores preços garantidos. Além disso, eles passam seus produtos por um rigoroso processo de controle em 3 etapas para garantir que cheguem em perfeitas condições e seus clientes receberão os pedidos em apenas 6 a 15 dias, com links de rastreamento em tempo real. E a melhor parte, a equipe da Will é super amigável e sempre pronta para te ajudar, garantindo uma experiência de dropshipping tranquila. Então, se você está pronto para simplificar a sua jornada no dropshipping, vá até www.will.io e comece hoje mesmo. Obrigado por assistir e fique ligado para mais dicas úteis no nosso próximo vídeo.